Vai aqui de Itaú, ó, quem quiser alugar, dar um rolê. Um casalzinho de araras. Que fofo. Que bonitinho. Aqui fica a pista Cláudio Coutinho, que dá pra ir até o Pão de Açúcar a pé. Vai dar uma subida. Subida boa. Atenção. Esses animais peçonhentos. Tem que ter cuidado. Hoje é domingo e tá fechado. Muito bonito aqui. Muito tranquilo. Área militar, então bem seguro. Logo ali na frente, ó, a estação do... pra pegar o bondinho, ó. A linha do bondinho aqui. Que dá direito ao Morro da Urca e depois ao Morro do Pão de Açúcar. Ah, gente, tem que sair assim, tipo um ghost. Uma fantasminha. Ah, que bonito. O Cristo vindo visto daqui. Bem legal. Aqui na área da Terra do Brasil tem uma vista bem melhor pro mar. Legal que tem mais um cantinho aqui. Se tiver muito cheio, mas não sei se isso só vai dar quando a maré estiver baixa, alguma coisa do tipo. Aqui é a cara, toma na Marina da Glória ali. Botafogo é pra lá. E aqui ainda é o bairro da Urca, a continuação. Lá pra baixo é a Praia da Urca e a Mureta da Urca. Já a Praia da Urca, a vista para o Ponte Rio Niterói, o Cristo é mais pra cá, o pessoal gosta de pescar também aqui, é, tá muito cheio pra mim. Vazinho maneiro aqui. Antiga TV Tupi. E hoje é o Instituto Europeu de Design, né?